Olá pessoal, vamos dar continuidade aqui à nossa disciplina de análise computacional de imagens. Na última aula, nós apresentamos alguns vídeos muito legais sobre redes neurais do tipo perceptos de multicamadas. É muito importante a gente entender o que são esses perceptos de multicamadas, porque as redes neurais convolucionais, ela é algo que requer isso como pré-requisito, né? A gente precisa entender redes neurais do tipo perceptos multicamadas, para a gente conseguir, né, entender redes neurais convolucionais. Então, aqui eu vou apresentar alguns vídeos bem legais para vocês estudar um pouquinho sobre este tema. Para quem não se inscreveu no meu canal, se inscreva e vamos lá então. Iniciando aqui, pessoal, o primeiro canal que eu vou recomendar para vocês é o canal do Dalcimar Casanova. O do Dalcimar, ele é professor da Universidade Tecnológica Federal do Paraná. E ele tem muitos materiais legais, né? Tem uma playlist chamada Curso de Deep Learning, né? E aqui existem algumas aulas muito importantes para quem precisa ter uma introdução sobre o que é redes neurais, o que é um perceptron. Mas em relação a redes neurais convolucionais, que é o objetivo da nossa conversa aqui de hoje, tem essa aula L12, L13, parte 1, parte 2 e parte 3, né? Que são muito legais para vocês entenderem o que são redes neurais convolucionais. Temos aqui alguns vídeos bem legais do Emerson Pistori. O Emerson, ele é professor da Universidade Federal do Mato Grosso do Sul e ele também possui muitos vídeos legais sobre este assunto, dos quais eu recomendo que vocês assistam. Esse vídeo aqui, né, sobre redes neurais convolucionais, ele traz uma abordagem muito interessante para a gente conseguir entender o que é que de fato é essa convolução. Ele utiliza alguns exemplos aqui muito legais, né? Tem algumas outras aulas muito bacanas, como redes convolucionais profundas, CONVNETs. Ele fala o que seriam essas CONVNETs. Tem uma outra aula que seria o IOLO. Aí ele fala muitas coisas sobre o IOLO, que é uma tecnologia que também utiliza redes neurais convolucionais para o reconhecimento, né, de objetos, reconhecimentos, né, de imagens. E fala também sobre funções de perdas, algumas coisas muito importantes. Tem esse outro vídeo que ele é muito show, que é o FastRCNN. E aqui ele fala bastante sobre âncora, sobre bald box, todo o raciocínio, né, que a gente tem para que seja possível conseguir colocar essas caixas delimitadoras em torno dos nossos objetos de interesse. Então tem essa aula aqui, que seria a parte 1, e tem a parte 2 dela, que também é muito legal. Então, pessoal, eu recomendo que vocês assistam esses vídeos. Se tiver dúvidas, né, pode postar aí na forma de comentários ou no canal do professor Emerson, do professor Dalcimar, né? Qualquer coisa pode postar dúvidas aí no meu canal também, que aí nós vamos conversando, vamos tentar tirar essas dúvidas, ok? E só lembrando que aqui é o meu canal, onde a gente tem essa playlist de análise computacional de imagens, que é onde nós estamos colocando aqui todas as aulas para a gente conseguir fazer uma análise computacional de imagens, com foco nas ciências agrárias, mas que pode ser aplicadas em qualquer área do conhecimento. Para quem se não inscreveu no canal, se inscreva, compartilhe os vídeos aí com colegas de vocês e até a próxima aula.